Uma peça grande não é obstáculos para ser feita no torno. Olha só como eu fiz essa restauração dessa peça de trator. Já preste atenção e, se gostar, se inscreva para ajudar a comunidade a crescer muito mais. E diz aqui nos comentários alguma sugestão de vídeo que você gostaria de ver. Também dê sua opinião sobre o serviço e como você faria. Aqui estamos usando o eletrodo limável, e se quer adquirir igual a essa, já me chama no link no perfil. Se não me conhece ainda, sou Joilton Torneiro e te convido a conhecer minhas outras redes sociais, todas com o nome Joilton Torneiro. E foi esse, pessoal, o trampo finalizado.